Shalom. Hoje vamos falar sobre a Parashá Berukotai. É a última Parashá do livro Vaikra e ela tem as chamadas Parashá Torrehá, admoestações. Ela nos diz o seguinte: se nós fizermos as mitzvot e a Kadosh Baruch Hu nos mandou fazer, tudo bem. E se não, temos aí 49 maldições. E se nós sentirmos que a Kadosh Baruch Hu está conosco, se nós temos essa fé, é como se nós tivéssemos um muro invisível em torno de nós. É a nossa defesa, como ele fez a defesa do nosso povo com as nuvens de glória no deserto. Então, o milagre essas coisas todas que estão escritas para achar aconteceram. O milagre não é que elas aconteceram. O milagre é que nós sobrevivemos a elas. Esse é o grande milagre. Muita gente pergunta: onde ele está? Onde estava ele? E o Sfat Emet, quando ele era garoto, ele respondeu essa pergunta. Ele disse: a Kadosh Baruch Hu está onde deixam ele entrar. Então, esse é o nosso problema. Nós devemos sentir a presença do Eterno 24 horas por dia. Façamos essa experiência e vamos ver o que vai acontecer. Como foi, por exemplo, com a Parashá Be'ar da semana passada, onde tivemos a mitzvah da Shemitah. Shemitah é parar todos os trabalhos do campo. Então o Eterno falou: vocês param no sexto. Vocês no sábado vocês vão parar. No oitavo ano, que é o primeiro já do segundo período, vocês vão começar a plantar e só vão receber no terceiro. Ele vai dar 3 anos. Vamos fazer esse teste. Ele falou para nós: façam, experimentem a ele. Então, outra coisa. Quando o nosso povo perguntou, logo após os milagres todos que ele fez, a saída do Egito, fez as pragas do Egito, a saída do Egito, um pouquinho depois, por causa de um problema de água, perguntaram para o Moshé: está o Eterno entre nós ou não? Imagina a pergunta após todos aqueles milagres. O que aconteceu? O Eterno mandou os amalequitas. É questão de fé. Essa é a Parashá número 33 das 54 Parashiot. 33 em hebraico é Lag. Lag Ba'Omer. Que por acaso esse ano cai no mesmo Shabbat Berukotai. Lag. Estamos procurando a paz há 66 anos. Já tentamos tudo. Tudo, tudo, tudo. Russo, americano, Europa, tudo. Nada deu certo. Por quê? Porque simplesmente não querem olhar para a matemática da Parashá. A Parashá diz o seguinte: Im Berukotai Telehu, quanto dá isso na matemática? Dá 1017. E o que dá 1017 também? Shalom al Israel. Então, se nós fizermos as mitzvot, as leis que não têm explicação, e os estatutos que o Eterno nos dá, vamos ter a paz que nós tanto procuramos. Vamos tentar. Podemos fazer esse teste. Outra coisa, Berukotai, se vocês andarem nas minhas leis, a gematria é 520, que é a mesma gematria de Itrazek. Itrazek é se fortalecer. Vamos nos fortalecer nas mitzvot, pessoal. Essa é a última parashá do Vaikra, eu já falei. E quando terminamos de ler cada livro, nós dizemos Hazak, Hazak venit Hazek. Vocês estão vendo 3 vezes Hazak. 3 vezes Hazak dá 3 vezes 115, 345, que é a gematria de Moshe. Então, vamos seguir o que está no livro de Moshe, pessoal. É muito fácil. Ele não pede nada de difícil para nós. Tem um passuco, um versículo nessa parashá que diz o seguinte: essas são as mitzvot que Hashem nos ordenou, que ordenou a Moshe para os Bnei Israel no Har Sinai. Então, o Bala Turim foi um dos grandes comentadores do povo judeu. Ele disse o seguinte: mitzvot, as letras são Mem, Tzadek, 2 Vav e 1 Tav. Se vocês tomarem a matemática disso aí, dá 612. 612 é a gematria de Talmidei Rahamim. O que é Talmidei Rahamim, pessoal? É cumprir as mitzvot e estudar a Torá. É tão bom estudar a Torá. Eu estou dando um conselho de prática. Estudem a Torá, que vocês vão ficar muito satisfeitos. Outra coisa, está escrito no livro Provérbios, assim: o sábio de coração tomará as mitzvot. Então, isso para completar esse que nós falamos agora. Im Berukotai Telehu, se vocês andarem nas minhas leis, já vimos que nos dá o Shalom e também nos trará a Geulá. E quem trará a Geulá? Im. Im são as letras Aleph Mem. Na saída do Egito, quem foi Aleph Mem? Aarão e Moshe. Na Pérsia, quem foi?
foi Esther, Aleph, e Mordecai, Mem. E a Guilná Futuro, quem vai fazer? Aleph, Mem. Aleph, Eliyahu Navi, e Mem, o Mashiach. Então, tudo claro, é só saber olhar. Imper, Rukotai, Telecho, Rashei, Tevot, a sigla da, de cada, se você tomar a primeira letra de cada palavra, Imper, Rukotai, Telecho, Avot. Se nós seguirmos os passos dos nossos avós, Abraão, Isaac e Jacob, não vamos ter nenhum problema. O primeiro versículo da bênção terminou assim. Nós temos, já falei para vocês, as bênçãos e as maldições. As bênçãos são 10 versículos. E o último versículo das bênçãos diz assim: Ve'eler etrem kumimiut. E eu andarei com vocês de cabeça erguida. Kumimiut também são comá, andares. A construção do Beit HaMikdash, o terceiro templo, que vai durar para sempre, se Deus quiser. Shalom Meiru Shalai.